Algo que eu costumava fazer bastante aqui no canal era procurar inventários de colecionadores, principalmente da China, e mostrar pra vocês, item por item, inventários milionários, que às vezes passavam de 10 milhões de reais. E na moral, eu tava com vontade de fazer isso, tava com saudade, e eu analisei um inventário. A gente já percebe logo de cara que é um colecionador chinês, simplesmente pelas moças aí, né, de anime no background dele, tudo tá escrito em chinês. Tipo assim, dá pra ver que é um colecionador, um gamer, né, o cara joga bastante Dota, joga bastante CS. Mas eu caí nesse inventário, na verdade, por causa de uma das skins que ele possui, que é a Vulcan com 4 Titans. Eu sempre vou atrás de caras que estão com Vulcans 4 Titans, porque eu quero saber do mercado dessa skin. Como eu tenho uma idêntica a essa, né? O mesmo float, também Star Trek. Na hora que eu vi que ela mudou de mãos e foi para outro inventário, eu fiquei curioso, porque eu queria saber o preço. Mas assim, tem alguns colecionadores chineses que não é fácil de conversar. Se esse cara aqui me adicionar, seria sorte. Porque geralmente colecionadores chineses que têm poucos amigos e tal, eles são bem fechados, não gostam muito de aceitar convites, mas a gente pode até tentar. O fato é que essa skin veio parar no inventário dele há 8 dias atrás, e eu acredito que possa ter sido vendida por cerca de 150 mil dólares, que é hoje o preço de mercado aproximado dessa skin. Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou. Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. O DuelBits é um site onde você pode apostar sendo maior de 18 anos e inclusive depositar e retirar skins de CSGO. O site tem um estoque gigantesco de várias e várias skins, e você pode tentar sorte em diversos games, um deles sendo o Crash, que é onde eu vou tentar aqui colocar 10 dolinho para virar 20. Vamos ver se vai dar bom. Coloquei ali, vamos ver se chega até 2x, que seria o suficiente para dobrar esses 10 dólares que eu coloquei e pegar uma skin de CSGO. Vamos ver, 1.80, 1.90. Chegou, retirei, safe. E aí, vindo aqui no caixa, eu posso selecionar criptomoedas ou skins de CSGO e pegar essas skins para o meu inventário. E fiz mais uma apostinha no Crash com 40 coins, esperei chegar em 2x e retirei. Então, tipo assim, olhei essa skin aqui, 150 mil dólares, que nem tá contando no total que a minha extensão pega pro inventário dele, tá dando 1 milhão e 100 mil dólares, 5 milhões e 840 mil reais, sem contar os 800 mil da Vulcan. Na hora que eu vi isso aqui, eu já sabia que o inventário era muito valioso, é um inventário que provavelmente chega a 7 ou 8 milhões de reais. São 13 páginas de itens, é muita coisa, mas tipo assim, esse cara tem, mano, algo que eu acho que ninguém tem. Ele tem 8 dos adesivos mais caros do mundo, tem 4 iBuyPowers, um adesivo que tá valendo 50 mil dólares, e ele tem 4 Titans. O adesivo tá valendo 55 mil dólares. É muita grana. A gente tá falando aí desses 8 adesivos, cerca de 2 milhões e 100 mil reais. Só os 4 iBuyPowers e os 4 Titans. Mano, é muita grana. Além disso, tem outro adesivo solto que ele também tem, que é o Vox. Também tem 4. E hoje, esse kit de Vox aqui tá valendo 100 mil dólares. Então, 520 mil reais pra gente. Pra terminar a coleção de adesivos soltos dele, ele também tem um Navi. Tá custando 50 mil reais um desses. E como a gente pode ver o inventário dele, ele tem 5, né? Então, 250 mil reais em Navi holográfico. Tem mais uns outros adesivos, tipo o Dignitas, um adesivo aí de uns 15 mil dólares. Realmente esse preço aqui tá certinho. Cara, é um inventário absurdo. Temos aí quase 3 milhões de reais em adesivos soltos. E temos skins, hein, velho. Eu vou direto nelas porque é muito skin, velho. Além da Vulga com 4 Titans, ele tem essa Wide Lotus com 4 iBuyPowers. É skin de quase 1 milhão de reais. É tipo assim, lendária, única. Aí pra combinar, ele tem Glock Fade com 4 iBuyPowers. Que inventário ridículo, velho. Pelo amor de Deus. Essa skin aqui, pelo menos uns 200 mil reais nos dias de hoje aí. Aí ele tem uma P90 com 4 iBuyPowers. Powers, velho. Que é isso aqui, cara? Falando da coleçãozinha de Titan dele, além dessa Vulca maravilhosa, ele está com essa Dragon Lore com 4 Titans, .00. Estão olhando para 1 milhão de reais. Basicamente, o preço dessa skin aqui, velho, é muito cara mesmo. Além de ser ter inventário dele, algumas coisas que estão subindo muito de preço. Um dos itens é esse Hobbs Gold de Krakow 2017. Esse adesivo já tá valendo 20 mil reais. E ele tá subindo demais, cara. Ele tem 4 dele, né? Só para falar. E ele realmente é um bom investidor. Ele tá investindo também no Vox Capital Vita 2015, um adesivo de mil dólares, mas que tem muito potencial pra dobrar de preço. Tem muitos itens aqui em High Tier. Vamos ver as faquinhas dele? O cara tem uma Butterfly Emerald, Butterfly Safira. Aqui estão as duas facas Dopplers, das mais caras de todas, né, mano? Ele também coleciona Blue Gems. Ele tem o palitinho azul, estileto Blue Gem, um dos melhores patterns do mundo, quase 100% Blue Gem. Skeleton 403, é o melhor pattern do mundo. Tá aqui uma faca de mais de 100 mil dólares. Eu lembro quando essa faca foi vendida. Ela foi vendida exatamente por 100 mil dólares. Hoje vale mais. É, meus amigos, esse inventário aqui é insano. Faquinha de meia milha. Ó, as luvas. Eu não tinha nem prestado atenção, né? Mas também temos luvas. Maluco tem todas as luvas do CSGO. Caraca. King Snake, Superconductor, Pandora, Vice. Meu amigo. E
mais uma porrada de facas. Tem muitas facas no inventário dele, então eu vou só mostrar agora todas de uma vez. Galera, tô pra dizer pra vocês que esse inventário deve valer uns 10 milhões de reais. Olha essa página de adesivos. Fiz uma conta por baixo, essa página tá dando 3 milhões de reais. Aí, tipo assim, temos essas 3 skins, que só elas juntas já dão pelo menos 2 milhões e meio de reais. E detalhe, a minha extensão aqui não tá conseguindo pegar o preço dessas skins pro valor total do inventário, né? Então tava dando 5 milhões e 800 mil sem o valor dessas 3 skins. É um inventário de pelo menos 8 milhões de reais, galera. Nossa, tem mais coisa, caraca, velho. Eu não tinha visto isso, cara, tem uma das skins que eu mais achei louca. M4 Print Stream 4 Vox. Isso aqui estaria valendo uns 300, 400 mil reais, que o Vox acabou de subir muito de preço. Olha que mais que tem, que louco. Eu tinha uma parecida, só que era um Ember Power aqui, cara. Possivelmente eu gostaria de ter uma dessa aí no futuro, com um Titan. Ele tem duas, uma com Titan no lugar, outra com Titan no outro, né? Pra ele usar que ele tiver afim. Esse inventário não acaba nunca, velho, pelo amor de Deus. Ele tem mais um craft que foi feito esse ano, que foi essa AK com 4 dignitas holográficos. Esse inventário chega em 10 milhões de reais, cara. Galera, acho que eu descobri, tipo assim, um colecionador que eu ainda não tinha dado uma olhada no inventário dele, mas tá entre os maiores colecionadores de skins do mundo. E ele tem essa AWP aqui. Eu não tinha nem visto. AWP de 500 mil de reais. Caraca. E pra combinar com a AWP tem a M4. O que que tá acontecendo, velho? Mano, o cara tem muitas skins, tem muitos adesivos aplicados. Eu não sei vocês, mas eu dei uma bugada com o inventário desse colecionador. E agora, vendo novamente todas essas skins, eu acho que o inventário dele tem mais de 10 milhões de reais em itens de CS. Pô, se você ficou em choque igual eu, deixa um like aí nesse vídeo, mano. Eu acho que esse inventário tá muito cabuloso. Será que ele vai decidir colar esses adesivos um dia e fazer novos crafts e mudar o preço dos itens? Porque ele pode realmente manipular o mercado. Vamos continuar acompanhando esses colecionadores chineses aí. Ontem eu postei um vídeo do colecionador chinês que colou 3 adesivos. Vai lá assistir se você não viu. A gente se vê na próxima. Tamo junto, galera. Falou!